Bom dia, pessoal. Estamos aqui hoje, ó. Hilux, certo? Barulho na suspensão traseira, certo? Na suspensão traseira. Você balança ela, certo? Faz um nhec, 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 dá uns rangidos, uns barulhos na traseira. A causa desse problema tá aqui, galera, ó. Tá aqui, ó. Essa peça aqui é o feixe de mola. A função dela é aguentar o peso da suspensão, certo? Nessa peça, para evitar o contrato entre as molas e para não passar o barulho da mola aqui para a carroceria, existe buchas que vão aqui dentro. Vai aqui dentro do feixe de mola e outra que vai aqui em cima, onde se movimenta essa peça. Quando você põe peso e a carroceria está se movimentando para baixo e para cima, essa peça que se movimenta para trás, para frente, para quê? Para fazer o movimento do feixe de mola. Então, onde que está o problema? O problema tá aqui, ó, nesse coisa, entendeu? Tem que trocar essa bucha, beleza? Valeu!